que é, maltinha? Será que estamos preparados para esta nova aventura? Last of Us dizem que, para muitos, um dos melhores jogos de 2014. Salvo erro que este jogo saiu em 2014. E eu preciso de fazer aqui uma coisinha, amigos, que eu me esqueci. Bom, vamos continuar esta aventura. Continuar não, vamos começar esta aventura com o suspeito do costume, já sabem. Chubby Bus Driver. Oh yeah. Espero que esteja tudo bem com vocês. Sexta-feira na Albufeira, aqui em Londres também é sexta-feira. Amanhã Chubby vai trabalhar, domingo folga. Ok, meus chapas? Domingo folga. Só ver aqui se está tudo assim a bombear. Quero ver se isto está tudo a bombear. A bombear. Parece que sim. Bom, vou aqui trocar aqui o ecrã. E estamos prontos. Malta, temos aí o novo emote do Chubby. Tier 1, ok. Tier 1, das minhas personagens favoritas. Capitão América em ponto pequenino. Bom, vamos lá então começar. The Last of Us. Lá ver se estamos preparados, meus amigos. Bora! Vocês escolheram, vocês ajudaram. Vamos jogar. O que é isto? Play the main story of The Last of Us. Aqui as opções. Áudio. Output. Ora bem. Não vou mexer nisto. Volumes. Está tudo bacano. Efeito está tudo. Display. Linguagem. Se estivesse português é que era bom, mas nunca tem, meus amigos. Vamos pôr diálogos aqui em Polish. Bom. Qual é a diferença? Survivor. Vamos pôr aqui no normal, ok, amigos? Vamos pôr no normal. Bora, siga. Vamos embora, maltinho. Vamos embora. New game, pois. Então, new game. Easy, hard. Vamos pôr aqui normal. Vamos ver se a gente se safa, né? Saving. Vamos. Pum, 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 pum. Vamos pôr aqui uma luzinha assim mais ambiente. Meus chapas. Isto deve estar a fazer aqui um loading qualquer. Isto deve ser mesmo assim, meus amigos. Isto deve ser mesmo assim. Mega Panda, como é que é, meu amigo? Boa noite, és o primeiro. Boa noite, meu amigo, Mega Panda. Com as suas fotos maravilhosas no Instagram. Impecável. Bom, estamos aqui a dormir, hein? Tommy, listen to me. Boas noites. Boa noite, como é que é? Vou pôr isto um bocadinho mais. I understand. Está novo Insta com fotos todas malucas, cheia de style. Como é que é? Hadouken, o meu amigo chegou. Chegou o meu amigo. Scoot. Sunday at work, huh? Como é que é, Hadouken? Está tudo bem ou não? Insta do atrofio. Adoro este jogo. Cleópatra, bem-vinda. Então pronto, se adoras, senta-te aí e relaxa com o Chubby. Beijinho para todos. Sejam todos muito bem-vindos. Your birthday? Tamborino! Está grande moto de tamborino! Curtiste ou não? Tamborino. Decidi
que os tier 1 merecem uma coisinha feita por uma profissional, ok? Estou bem, Cleópatra, e tu, amigo? Como é que tu estás? Como estás? Conta-me tudo. Mega panda com as suas asas e um chinês no meio. Grande tamborino com um grande emote, já sabem. Tier 1, o novo emote Capitão América. Está tudo bem. Isto é o que interessa. Desculpa, não vou conseguir ficar por aqui. Hora de deitar a pequena. Até já. Um grande beijinho. Cumprimentos aí à minha sobrinha. Beijinho. Olha, esta também se vai deitar. Isto não dá para passar para a frente. Vocês gostam de ver a história, não é? Ainda volto. Sim senhor, bom amigo, eu estou aqui. Pelo menos até 11h30, meia-noite eu vou estar aqui, ok? Really? Hello, mate. Everything's alright. So sad. Why? This part is so sad. Okay. This is the first time I play this game. So, we'll see. This is my first time I'm playing this game. Hello. Sarah. Welcome, mate. Everything's alright with you? Uncle Tommy, what time is it? I need to talk to your dad now. There's something... Oh, shit. Uncle Tommy? Hello? Yeah. It's the first time, mate. First time. This is my first time. Yeah. What was that all about? Okay. Now we have to check this. Oh, dang it. I forgot to give this to him. We're gonna leave it. We'll see. Okay. This is the cell phone. Phone's dead. The phone is dead. Chubby, adivinha, what? Nina Silvia, como está, minha senhora? Seja muito bem-vinda. Adivinha o quê, hein? Cleópatra. Bom, então... Boas. Agora sim, um grande jogo que posso ver. Quem diz a verdade não merece castigo, ou Silvia. Dad? As pessoas dizem que eu vou apanhar aqui cagaços. Por isso... Não sei. Vamos embora. Isto é a casa de banho. Se alguém quiser fazer um xixizinho, é agora a hora. O meu jogo preferido sempre. Não tens legendas em PT, porquê? Porque isto é comprado. Isto é comprado em Londres. Isto é digital. Minha PlayStation é de Londres, Silvia. O inglês, inglês, pá, inglês. Temos que aprender inglês todos, pá. Daddy, where are you? Está a ver televisão. You in here? Seem to be somehow connected to the nation. Where are you? We've received reports that victims afflicted with the... Mas se tivesse, eu só tenho duas opções, ó Silvia. Tenho inglês, russo ou polaco. É pá, eu posso meter russo, se vocês quiserem. Oh shit. Eu posso meter russo, Silvia, não tem problema. Dad? Metemos já aqui o Mikhail Gorbachev aí a falar. Bem, aqui não é para fazer nada, não é? Temos que ir embora. Não há aqui uma pistolazinha? Uma faca, uma coisa assim qualquer? Isto tem que seguir. Comprimidos para dormir? Vamos embora. Está para correr. Dad? Afonso, como é que é, meu amigo? Seja muito bem-vindo. Vamos lá para baixo. Vamos para a cozinha. Estamos com fominha. Tenha calma que vais ter muito tempo para tiros e facada. Ok, Silvia. É isso mesmo que eu quero. Eu quero é tiros. Eish. Bom, até me vou aqui encostar na cadeira, pá. Que isto... Tenho a impressão que me vai saltar já aqui um cão para cima de mim. E não é o meu. There's his phone. Ok. Como é que é, Afonso? Está tudo bem contigo, meu? Esse dia, como é que correu? Essa semana, conta-me tudo.
Bom, frigorífico. Dá para abrir? Ah, pois. Não dá. É um note. I'm going to be home late tonight. Go ahead and order food. Ok. Where is he? Bom, vamos lá para cima. Encosta que o jogo é forte. Encosta, encosta a do... Oh, oh. Mataram-me o bicho. Não pode ser. Podemos ir lá para fora ou não é por isso? Vamos aqui ao computador. There you are. Sarah, are you okay? Uh-oh. Aqui é Fábio. Boa noite, best game ever. Pá, eu já disse isto 50 vezes. Isto é a primeira vez que eu estou a jogar um jogo. Por isso, não gozem comigo, amigos. Pá, um gajo também não pode saber tudo, né? Melhor jogo de sempre mesmo. A sério. Pá, vamos embora então. Vai, uma pistolazinha para mim, faz favor. Eu quero uma pistolazinha para mim. Oh my god! Oh! Vocês avisaram que havia tiros. Nunca viste nenhum gameplay da. Não, senhora Cleópatra. Vi hoje 5 minutos e não quis vir mais, não quis ver mais porque. Pá, para não perder também aqui a surpresa. O suspense. Likewise, diz o Fábio, como é que é? Holy shit! You got blood all over you. Ain't mine. Let's just get out of here. You're saying half the people in Sydney lost their minds. Tell Deutsch, he's gone. Okay. Bom, estamos aqui num jeepzinho que parece ser um Cherokee. Parece. Como é que é, meu chapa? Tudo em cima ou não? I'm fine, diz ele. Can you hear us on the radio? Yeah, sure thing. Metem uns Bee Gees, faz favor, no radio. No cell phone. No radio. Doing great. A minute ago, newsman wouldn't shut up. He said where to go. He said. Este jogo saiu em 2014, salvo erro. Chegaste aos 700 seguidores. Muitos parabéns, Cleópatra. Maltinha, quem não conheceria Cleópatra? Está aí Cleópatra, está aí o Fábio, também faz stream. We have the gamer guys. AZ is a streamer as well, my friend. Check on the YouTube channel and the Twitch channel of that guy, and then. Make a follow, please. Gamer guy AZ, my friend, is a streamer like me as well. But we ain't the only town. Simple Mumbai, vamos embora. First they're saying it's just the south. Muitos parabéns, Cleo. Muitos parabéns. Agora é devagarinho, até aos 1000. Espero que goste tanto do game quanto eu. Pá, Fábio, olha, é a primeira vez, eu contigo. Faço a mínima ideia o que é que vai acontecer. Faço a mínima ideia, amigos. Nem sei se me vou safar. Não sei. Amanhã de manhã vou tentar fazer um videozinho retro game para sair no YouTube e talvez uma livezinha, mas temos que. Vamos ver se vamos aqui a este, se vamos ao Days Gone. Nós temos que acabar o Days Gone, ok? Eu quero acabar o Days Gone em um live. Exatamente, Ganda Dukan. Ah, malta, clique aí nesse senhor que é um senhor impecável. Senhor inglês. Inglês, nem sei se é inglês, se é americano. Um gajo impecável, assim gordinho como eu, muito giro. Então, mas basicamente o que é que se passou aqui? Um vírus também? Jesus. Pois. Isto é um vírus e ficam todos malucos, já percebi. Já percebi. Agora sai daqui, mano, sai daqui. Jesus. Isto é um vírus qualquer, não é, malta? Mais uns zombies. Oh shit. Come on, people, move. What are they running from? Get us out of here. I'm trying. Anda lá, Zé, sai da frente. We can't stop here, Tommy. I can't fucking drive through them, Joe. Back up there. They're behind me too. There. Hold on. Go. Oh my god. Da mocada que eu levei agora do lado esquerdo. Hoje disse que até apanhei aqui um cagaço. Daddy?
shit. Get back. Get back. Get back, get back. Parece que o Last of Us 2 vai sair no final do ano, princípio do ano que vem, ok? Já saiu agora aí uma release, não sei se saiu uma release date, estive a ver aí no YouTube. I'm here, baby. I'm here. Come on, give me your hand. What is it? My leg hurts. Okay. You're gonna need to run. Ora, aí está. A pistola é que eu gosto. Pistolazinha. Ah, pistola é fraquita. A pistola é fraquita. Como é que se corre? I'm scared. Oh my god. Poxa, vou aqui para a direita. Não? Vou aqui para a direita, se calhar é melhor lá. Don't look, Sarah. Está muito agir, pá. Yeah, meu Deus. We're gonna get out of this. Promise. There's too many of them. To the alley. To the alley. Qual é ali aqui? Bora. Go. Oh, go. Oba! Da bico! É assim mesmo, meu porco! Um bico nas crestáceas e logo um tiro! Tal! Obrigado, Chevy! Grande Chevy! Como é que é, Melo? Tá bom, meu amigo! Essas forças! Bem-vindo! Grande Cleópatra! 700, pá! Tomara eu, pá! Tomara eu! Muito bom, muito bom, muito bom! Pá. Continua, faz bem! Mandei-lhe um. Go! You got Sarah! I cannot run him! Uncle Tommy? I'm gonna meet you there! Hurry! Tranquilo, tranquilo. É com calminha, é com calminha. Daddy, we can't leave him! He's gonna be fine. Acho que é para aqui, deve ser para aqui, só pode ser por aqui. We're almost there. Almost there? Isto não dá para correr mais depressa. Dad? Isto não dá para correr mais depressa. Ah, estou a gostar muito dos gráficos disto, sabem? Estou a gostar muito dos gráficos disto. It's okay, baby. We're safe. We're safe. Hey! We need help! Stop! Please! It's my daughter. I think her leg is broken. Stop right there! Uh-oh. Okay. We're not sick. Got a couple of civilians in the outer perimeter. Please advise. Eddie, what about Uncle Tommy? We're gonna get you to safety and go back for him, okay? Agora vem a parte triste. There's a little girl. But não me digas que vou raptar a. Somebody we've just been through hell. Vou raptar a. Vou raptar a minha menina. Shit. Please don't. Uba. Mas não me digas que mataram o menino. Oh, não. Sarah. Oh, shit. Move your hands, baby. Oh, my God. I know, baby, I know. What the fuck? Listen to me, I know this hurts. You're gonna be okay, baby, stay with me. I'm gonna pick you up. I know, baby, I know it hurts. Come on, baby, please. I know, baby, I know. Mas ela morre. What, baby? The fuck? E ele vai vingar a filha, é isso? Comprei este jogo, ainda está aqui fechado. Mel, epá, olha, é a primeira vez que eu estou a jogar também, Mel. Que dor esta parte, diz a dona Silvia. De Silvia. Como é que é possível? Mas eu pensava que. Era tipo, raptavam a criança e nós íamos salvá-la. Afinal, mataram a criança.
E ele transforma-se num ovorino. The number of confirmed deaths has passed 200. The governor has called a state of emergency. There are hundreds and hundreds of bodies lining the streets. Panic spread worldwide after a leaked report from the World Health Organization showed that the latest vaccination tests have failed. This is the part, yeah, gamer. Yeah. This is very sad. We can finally take the necessary steps. Los Angeles is now the latest. Now we have to revenge our daughter, correct? All residents are required to report to their designated quarantine. Riots have continued for a third consecutive day, and winter rations are at an all-time low. A group calling themselves the Fireflies have claimed responsibility for both attacks. Their public charter calls for the return of all branches of government. Demonstrations broke out following the execution of six more alleged Fireflies. You can still rise with us. Remember when you have to save this the town because of the virus, correct? Believe in the Fireflies. Okay, gamer, okay. Summer. Twenty years later. Oh shit. I'm coming. 20 years later. How was your morning? Who is this? Who is that? Want one? No, I don't want one. Whiskey, nice. Well, I have some interesting news for you. Where were you, Tess? West End District. Hey, we had a drop to make. We had a drop to make. Well, you wanted to be left alone, remember? So I'll take one guess. The whole deal went south and the client made off with our pills. Is that about right? Deal went off without a hitch. Enough ration cards to last us a couple of months. Easy. You want to explain this? I was on my way back here, and I got jumped by these two assholes, all right? And yeah, they got a few good hits in, but... Look, I managed. Give me that. Are these assholes still with us? Well, that's funny. Let's find out who they were. Yeah, look, they were a couple of nobodies. They don't matter. What matters is that Robert... This is our wife? This lady? Oh. He knows that we're after him. He figures he's gonna get us first. Wife or girlfriend, I don't know. He's not smart enough. I know where he's hiding. Like hell you do. Old warehouse? Come on, give me a pistol. Come on. A machine gun, please. Well, I'm just a girl, okay. Yeah. Well, I can do now. Just a pretty girl. Yes, gamer? Ooh, come on. Let the funs begin. Checkpoint's still open. Only got a few hours left until curfew. We better hurry up then. Now I have to check everything because of the loots, or we don't have anything here. No, here no. Okay. I've been selected for outside work duty. Oh, that's such crap. The soldiers are supposed to handle the outside. I'll make sure to tell them that. Attention. Citizens are required to carry a compliance with all city personnel is mandatory. Look at that. Ration line hasn't opened yet. Must be running low again. Now we can run, okay. Go. Down on the ground. Okay, Jesus. He didn't get down. Don't do anything wrong! No! Hands
Seems like more people are getting infected. That just means more people are sneaking. This guy has a beard like me, you know? You see? It's the same thing like chubby bus driver. They shouldn't give us any static up there. Drive on through. Yeah, he's a fan, of course. What's your business here? Got the day off. Visiting a friend. All right, move on through. Thanks. Oh my god. Give me a machine gun. Give me a machine gun. Come on. Okay. This is different than Days Gone. This is very different than Days Gone. Okay. He runs very fast. Boo. Route. Patch yourself up, all right? You like this guy more than Days Gone? Okay. Healthy Keith. Med kit. Okay. They're gonna close all the checkpoints. We're gonna have to go around the outside. Outside the wall. Or we could just let Robert go. Cute. I can do as well. 10 zombies on the in the Days Gone is not so hard, gamer. It's easy. 10 is easy with a knife. Hey Tess. You have to roll and roll and roll and then attack and then roll again and then attack and then roll and roll. So no patrols. But where are you off to? Gonna pay Robert a visit. You too. Who else is looking for him? Marlene. I took three breakers. I have a video YouTube on my YouTube channel. I took three breakers. Three, not one or two. Three breakers. And you can see on my YouTube channel if you want. See you around. Of course, not with a knife, with machine guns and blah blah blah. Marlene looking for Robert? Go, yeah. I will check it out. You better find him. Thank you, Adukan. Thank you so much, mate. This is us. Hey, guys. How's it going? Shit's stirring up out there. How are we looking over here? It's been quiet. No signs of military or infected. That's what I like to hear. Joel, give me a hand with this. Yeah, retro gaming. Yeah, it's my thing now. Y'all take it easy out there. Belo, obrigado aí pelo teu osso, amigo. Muito obrigado aí pelo teu osso. Seja muito bem-vindo. Belo. Como é que é, Belo? Oh, God, this place reeks. I need to watch what they throw away down here. Where'd be light? Let's grab our gear. Belo, Last of Us. Não conheces também? Olha, eu é a primeira vez que também estou a jogar. The Last of Us. Ah, ok. Our
Este Hadouken é uma máquina de guerra. You are a machine, Hadouken. The machine gun, Hadouken. Tenho que pôr uns comandos, pá. Oh, Hadouken, tenho que pôr os... Tens que me dar a lista dos comandos todos. Tens que me dar a lista dos comandos todos. E a hype. Isso é boi da louco, meu. Tens que me dar a lista dos comandos todos para pôr no painel. Pode ser, Hadouken, faz favor. Boom. Now I am Rambo. Boost me out? Where? Ah, ok. Come on. You ready? I am ready for you. Isto foste tu que fizeste, Hadouken. Ganda... Espetacular. Este gajo é uma máquina. The machine gun. Come on. Hadouken. The machine gun. Opa, esqueci-me dos bonequinhos. Dos avatares. Anda chatice. Quase esqueci-me. Boa. Ok, Hadouken. Tens que me mandar aí a lista toda ou então escreves no Discord. Eu tenho que pôr os comandos todos no painel para a malta perceber. Pá, isto está muito giro. Ain't been out here in a while. It's like we're on a date. Well, I am the romantic type. Got your ways. Where's the ladder? It's got to be around here somewhere. The ladder. Está-me a fazer com... Ai, o gajo é que sim, é corre, mas tem que clicar. Isto é diferente do... Do Days Gone, meu. Isto é diferente do Days Gone. Se tivesse ido aí para comandos também podes chutar, dá para fazer quase tudo. Tens um site para ver todos. E depois mantis-se. Sim, senhor, meu amigo. Luís Roque, isto aqui é PUBG. No, isto é um grande jogo. PUBG, conheces? Ganda Luís Roque. Maltinha, parece que o Luís Roque vai começar aí a fazer uns streamings. Por isso toca aí a passar no canal do Luís Roque e vamos ajudá-lo a chegar aos 50. Para o gajo preencher uma ganda papelada para se tornar afiliado. Então, meu... Let's go. Ladies first. Lady, you must be thinking of someone else. It's all relative. This way. Tens a qualidade fixa a 1080, pá. Não. Tenho. Faço a mínima ideia. Porque a esta hora não costuma haver transcoding. Hadouken, olha, já sabes mais do que eu. Eu não mexi em rigorosamente nada, meus amigos. Vocês devem ter aí uma roda dentada para baixar a resolução. Mas o quê? 1080 não presta para ti? Tem que ser a 720? Pá, estou a gostar bem dos gráficos, meu. Isto está muito fixe. Como isto está feito, meu. Está muito giro, pá. Ah! Nada? Não. Vou dar F5. O que é isso? É a Twitch só dar as opções de dar os partners aos canais sem partner conforme as disponibilidades da Twitch. Ah! Tem como é que eu tenho que baixar? Tenho que baixar isso então no Streamlabs? Espera aí, assim está bem, flashing light. We want a flashing light. Vamos sair daqui uma aranha. Boa.
Então, como é que eu pego nisto? What? Ah. Upgrade your weapons. Também dá para fazer um upgrade. Boa, meu. Espera aí, rapariga. Gamer. That was good. Thank you so much, man. Thank you so much. It is a hard one. Three breakers. Three. Not two or one. Three breakers. Tem aqui um código, né? 102. Deve ser um código qualquer. Yes, that axe is a very nice weapon. That axe is a very nice. Ganda Pedro, como é que é, meu amigo? The Master of Clip is coming. Pedro, welcome. Como é que é, pá? Tudo bem? Pá, gosto muito da flashing light disto, pá, muito fixe. Esta flashing light é 30 vezes melhor do que a do Days Gone, mas 30, 50, 100 vezes. Este jogo é de 2014, meus amigos. E se tu só consegues baixar se for no OBS? Olha, se eu soubesse, não sei, não, nem sei como é que se faz, ou a Duca. Até logo, amigo, boa stream. Então, já te vais embora? Um grande abraço, amigo. Estou com mais páginas abertas. Ok, Luís Roque. Um grande abraço, amigo. Peço desculpa, olha. Porta-te bem, meu amigo. Porta-te bem. Hold up. Spores. Uou, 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 uou. Eu vou-lhe dar... Where are all these coming from? The place was clear last time. Ah, muita ficha. Stay alert. Só depois vais ver pessoal que quer mais e outros que querem menos. Por isso mais vale não mexer em nada. Mas eu tenho aí duas ou três pessoas que pá, eu honestamente é lógico que eu prefiro ser para a qualidade máxima. Né? Eu se pudesse streamava a 4K, né? Mas. Aliás, eu era até era para comprar a placa. Mas a diferença de preço na altura era uma estupidez. Muito grande. There's our culprit. Olha dois ratos. Body's not that old. Better keep your eyes and ears open. We should be able to fit through here. Oh shit. You okay? Oh yeah. My god. Clumsy, clumsy, chubby, clumsy. This way. Come on, mate. Pick up the pace. Easy. Watch it. Pois, mas o problema é que eu não sei fazer isso, amigo. Don't leave me to turn. Duas pistolas. What do you want to do? To shoot? Why? I'm gonna shoot the guy? Why? I don't want to shoot him. I have to shoot him? Tranquilo. Ah, okay. I have to do it, okay? Yeah! Wow. Poor bastard. In the head, gamer. In the fucking head. I can punch as well. Oh, nice. Rumbo, chubby. Chubby is a Rumbo. I can punch as well. Okay. You see this computer? It's an E7 with 32 giga of memory, mate. Very nice computer, this one.
You must be the... I have to execute everybody? Amazing. Amazing. Oh, shit. Shh, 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 shh. Oh, fungus. Okay. Então. Não me digas que isto bloqueou. Uh-oh. Houston, we have a problem. The game stops. Very nice. What the hell happened here? Hold on, run. Oh shit. Sneak up. Oh my god. This is so many combinations. This is harder than Days Gone. Very harder. Really scary. Okay. Like this? I can see shit, mate. Want some? Amazing, Chubby. Mike Tyson. You see? Simple. All right, that's all of them. Where is the loot? I need the loot. Let's head back into the city. Okay, Aduk. Iron Mike Chubby. You see, amazing. Amazing. What? Oh, okay. Pelo estar em. Okay. Sim, senhor, meu amigo Adukan. Sim, senhor. Come on. Boom, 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 boom. We have a map. We don't have any map. Boom, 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 boom. Onde é que é a saída disto, pá? Vamos por cima. Let's go upstairs. Fresh air. Fresh air. Why don't you ask Bill to get you some of them air fresheners? Hey, if they weren't expired, that'd be a good idea. I like this guy. He's punching well, you see? Left, right. Boom. That's it. Bow.
Let me check this vehicle here. Nothing here. Come on, we need some loot. Machine gun. Knife. If I... Okay. This is a normal. This is normal. For me, I think normal is... is good. I think so. We'll see. But I'm gonna lose, so... normal is good for me. Damn it. Plank fell down. Be a dear, would you? I'll get it. Be a dear. Good luck. Okay, man. Thanks. Como é que é, Major? Tudo bem, meu amigo? Como é que estás, pá? O que é preciso fazer aqui? Tá tudo bem, meu amigo. Tá tudo bem, tá tudo tranquilo. Pô. Pass it to me. It's a bit heavy. I think I can handle it. All right. Ganda pedra, ainda estás aí, meu amigo? Get your ass up here. Let's move. Como é que correu? Como é que correu o teu dia? I'm getting close. Yeah! Vou agora para o trabalho vindo da chão. Vais trabalhar agora ainda, amigo? Mário, o que é que tu fazes, pá? Bom trabalho, Mário. E obrigado aí pela companhia, pá. Obrigado por te lembrares de mim, meu amigo. Um grande abraço, pá. E bom trabalho. Aí és morcego. És ajudante do Batman. It's clear. Come on. Ai, tu és o Batman mesmo, meu. Eia, meu. Fuge-se. Malta, temos aí o Batman. Magia. Magia, como é que é, meu? Batman. Que ganda Magia, meu. Ganda Batman, puto. Pô, isso até me está a dar o sono. Estou estourado, malta. Esta semana tem sido, meu, e para a semana ainda vai ser pior. Até fico, até estou maluco. Bora! Aperta! Chubby! Aperta, taca o Batman, meu, senão ele vai-se embora. Boa noite. Vais morrer, Tigas, como é que é? Tu és tão fofinho para mim, Tigas. Olá, senhor Tigas, como é que é, meu? Tudo a darem os bons notas ao senhor Tigas. Tigas, pum pum pum. Tigas, pum pum pum. Tigas, pum pum pum. Como é que é, Tigas? Tudo bem? O que é que andaste a fazer hoje, meu amigo? O teu almoço? O que é que foi? O lanche? O que é que foi? O jantar? Fizeste a cama de manhã? Conta-me tudo, seu Tigas. E não me mintas, se não levas-te ao tom no arrabo. Lindo, Tigas, pum pum pum.
Tudo bem, meu amigo, tudo a andar. Estou um bocado cansado, meu. Um bocado cansado, a ver se me aguento até à meia-noite aqui com vocês. Vamos lá ver. Um bocado não, estou muito cansado. Ai. Esta vida não é fácil, mas putz. Então olha lá, não há um ensopadozinho de borrego para o Chubby? Uma batatinha frita? Um arrozinho de pato, meu chapa? Isto é preciso ser a tiquê? Está aqui tanta gente? Porra! Ganda Pedro, mestre dos clipes. Oh, isto é que eu gosto. Fogo! Também queria um cozinho. Acho que isso está podre. Está podre o quê, tigas? Eu estou podre? Ganda Magia, o Batman vai-se embora, meus amigos. Já estou a ficar triste. Grande abraço, amigo. Bom trabalho, Magia. Bom trabalho. Ai, a comida, ok. Pensava que era outro Chubby que estava podre. Eixi! Eu queria entrar aí num fightzinho destes. Puba! Chubby Bustraman, aquele abraço. Aquele abraço, Sr. Batman. Porte-se bem, meu amigo. Bom trabalho. Bum, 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 paru, pum, pum. Senhoras e senhores, Batman vai-se embora. Oh. Bom, mal. Quando isto começa assim, não sei. I'm looking for Robert. He come through here? Half hour ago. Ooh. He went back to the wharf. He's there now. Grande Pedro, como é que correu o teu dia, meu amigo? O que é que fizeste hoje, pá? Trabalhaste muito? Deste muito dinheiro ao patrão? O Hadouken deve estar aí a comer ainda um... Que são 10 e um quarto, deve estar a comer aí uns floquezinhos com leitinho. Né, Hadouken? Uns flocos. Será lá com este um. Here we go. Uh-oh. Let us through. You guys need to turn around and head back if you know what's good for you. Our beef isn't with you. You just want Robert. You don't want to do this. Boss. Turn the fuck around and leave now. I'm not going anywhere without Robert. Bitch, I will bash your skull unless you turn around and get your dumb ass out of here. Um seralazinho. Ei, é assim mesmo, puto. É assim mesmo, lá. Dou-lhe já. I'll cover you. Get the angle on them. Get the angle. Ela dá cabo deles todos. Não é preciso. Então, eu não morreste. Poxa, Chubby. Você tá doido, cara. Tá feito? É lá, bom tiro, Chubby, bom tiro. Ah, feito, Texas, tá bom. Gosto tanto, dizem que é para bebê. Eu sou um bebê grande. Opa, Duca, estou um pouco a marimbar se é para bebê ou não. Já há muito tempo não como Cerelac, mas se estivesse agora aqui, comia um Cerelaczinho. Mas, tranquilo, contigo a olhar para mim. Bom, malta, não há aqui loot, não há aqui coisas para apanhar. Estou a ver que isto é muito straightforward. Isto é muito straightforward. Então, e a lanterna? Já não temos lanterna. Trabalhei muito e o patrão deve ter ganho bem o dele. Pois, está mal, meu. Oh, Pedro, está mal. Tiveste desejo. Será lá que boa chamaria. Estás grávida, Duca. Estás grávida.
ela tem uma força do cacete, ó, malta. Digo já, só com uma mão, poça. Isto está muito fixe. É, não, isto não tem muito loot para apanhar ainda, se calhar, no mapa. Sério, lá que sim. Ai. Bom, aqui não há nada. Tenho muitos desejos de doces assim de vez em quando. Jesus, tu és um doce, meu querido. More Robert's guys. Vou-lhe dar. How do you know they're coming? Smocada. Two of our guys died trying to take Tess out. Só tenho 6 balas. Right, só tenho 6 balas. We shouldn't have taken this job. Not our call. Let's spread out and make sure no one's creeping around in here. Oh shit! Este gajo é uma máquina, mano. Move up, move up. Move up, move up. What? All in handcuffs. You take one out, I'll take the other. Yep. What the other? Line them up against the wall and bang, bang, bang. Tem que ir à volta, mas não posso ir por aqui. He's gonna save the world. Hope he's all right. Já foste, Zé. Já foste, meu pote. Fiz-te um mata-leão que até estala. Como é que é isto? Como é aqui? É aqui no Options. Oh, Kátia, como é que é? Boa noite. Tá boa. Tudo bem? Trabalhinho, como é que correu? Impecável. Está aqui outro. Vou estar, meu puto. Na queixada. Tal. Uau, mudaste a tua stream para exclusivo. Já nem consigo ver. Eu não mexi em nada, Kátia. Já és a segunda pessoa que se queixa. Já não consegues ver, mas eu não percebo. Porquê é que vocês não conseguem ver? Isto é obra da Twitch. A esta hora não há transcódigo para alguns. Pois, como eu sou muito fraquinho e gordo, só quando emagrecer. Bom, então... Já temos uma chave, meus chapas. Como é que tens passado? Então onde é que está aí o... Como é que está aí o Alaruquezinho, pá? Está aí ao pé de ti ou não? Primeiro dia puxa muito pelas netas e pelos CPUs. Está a streamar, ok. Dá-lhe lá um abraço, então, amigo. Dá-lhe lá um abraço. Eu não vi, porque eu quando comecei a minha, ele não estava. Senão ia lá dar um abraço. Arc Troll? Para que é que eu quero um Arc Troll? Tudo bem. Bom jogo. É pá, é a primeira vez que estou a jogar, oh, Kátia. Eu não sei o que é para fazer. O que é para fazer aqui? Stealth? Shit. Acho que já fiz, foi merda, ó, malta. Eu gosto muito de andar ao soco, digo já. Gosto muito de andar ao soco. Eu gosto muito de andar ao soco. Eu para mim ando ao soco. Na hipótese.
O que é que está aqui? Está feito. Mais uma garrafinha. Não há aqui mais nada. Siga. Eu a dar-lhe com a garrafa. Anda chubby. Onde é que ele está? Estou-te a ver. Bom tiro. Estou a gastar muitas balas, ó malta, não acham? E estes gajos não dão loot nenhum. Estes gajos não dão loot nenhum. Este deu. Vá lá. We should have brought more people. They just slow us down. Yeah, you're right. Come on. The docks are this way. Let's do this. Tô indo lá para cima, não podemos ir. Que é garrafas, meu. Aqui não está mais nada. Vamos lá então, meus amigos. Então, tens que segurar. Então. Ora, puxa para o capão. Grande distribuição, Pedro, mestre dos clipes. Shit. Isto é impossível, mano. 2, 4, 6. Ai, ai, onde é que ele vai? Ah, ok. Ora bem, temos aqui 2. Wheeling and dealing with everyone in town. Ah, foste, meu pote. Tens a mania que é esperto.
A mandar-lhe na cabeça. Bomba, bem gostoso. Agora eu vou estar com um pau. Eish. Oh, que é isto? Hi, tá bem. Vamos ali ao. Vamos fazer o que estávamos a fazer, meus amigos. Estava a correr bem. Estão aqui. Olho, olho. Enganei-me na tecla. Sacana, meu, viu? Os outros viram. Aqui é o R2. Digo-te uma coisa, o combate corpo a corpo está muito melhor do que o Days Gone. Está muito fixe, mano. Corpo a corpo está muito fixe. Very fixe. Eu queria era apanhar mais lootzinho, né? Pouco loot. Vamos embora. O que é isto? Full. Full. Necarola, meu pote. Ganda Pedro. Master of Clips. That office. Robert must have run in there. Bora. Let's go. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Feito. Hello, Photoshop, meu irmão, como é que é, meu amigo? Estás bom? Novidades, pá. Está tudo bem ou não? Go fuck yourself. He's running. It's running. Robert? Joel, this way. Eu queria um lootzinho. Estou a ver que isto tem pouco loot para apanhar. Grande Photoshop, pá. Então. Já fizeste que é 20 GB de download. As cenas chegaram na segunda-feira. Recebi o mail hoje da transportadora. Chegam na segunda-feira. Ai, a Photoshop, é que eu estou maluco. Robert got away. Então, temos que ir mais depressa. Robert! Grande Photoshop. Ai, Jesus. Bora, bora.
as hipóteses com o Chubby. Onde é que eu fui? Deu-me um grande bigode. O gajo deu-me um grande bigode, que eu não ouvi. Ganda Cleópatra, tem o P, tem o fotos de 50 GB. Espetacular, mas amanhã vou deixar o PC ligado o dia todo. A sacar, não está ninguém a usar a neve, deve adiantar um bom pedaço. Photoshopper, pá, bem haja, amiga, não sei o que tem a dizer. Se não, obrigado. Onde é que o gajo está? Não ouviste a minha mensagem lá em cima? Não! Cleópatra, desculpa. Hello, Robert. O que é que disseste? Desculpa. Yes. Lá em cima, Joel. Quando? Oh. No hard feelings, diz, diz outra vez, Cleópatra. None at all. Dos 700 followers, eu vi. God damn it! We missed you. O que é que disseste, Cleo? Whatever it is you heard, it ain't true, okay? I just want to say... The guns. You want to tell us where the guns are? Yeah, sure, but... Não be. It's complicated. Look, all right, just hear me out on this. I got... Fuck. Stop! Já vi a pessoa minha, ou tens uns... Um erro no About Me. I sold him. About me, okay, no. Excuse me. I didn't have much of a choice. I owed someone. You owed us. No, about me, okay, no painel. I just need more time. Just give me a week. You know, I might have done that if you hadn't tried to fucking kill me. Come on, it won't. Who like has that. Our guns? I can't. Just give me a couple. Who has our guns? It's the Fireflies. I owe the Fireflies. Outros. What? Outros jogos da PS4? Look, they're basically all dead. We can just go in there, finish them off. We get the guns. What do you say? Nos painéis. Come on. Yeah, fuck those Fireflies. Let's go get them. That is a stupid idea. Qual é que é o erro que eu tenho, malta? Well, now what? Entre outros... Vou já tratar disso. E aliás, eu tenho isto tudo em... Em maiúsculas, também não sei porquê. Entre outros jogos... Queen Firefly. Why are you here? Business. You're looking so hot. Where's Robert? The PS4. I needed him alive. Obrigado. The guns he gave you, they weren't his to sell. Muito obrigado. Está feito. Like that test. The hell it does. Quero estar ali a reparar. É porque tens interesse no Chubby. Muito obrigado. How many cards are we talking about? I don't give a damn about ration cards. Bisbilhote. Não, Photoshop. I need something smuggled out of the suit. Até parece. Está a brincar contigo, Photoshop. I'll give you your guns back. Then some. Tenho que fazer aí umas alterações, porque esse texto já tem algum tempo. Tenho que fazer aí umas alterações. Tenho que falar aí com os meus moderadores e fazer aí um texto como deve ser. Aceitar o meu pedido no Instagram é que não. O meu? I gotta move. Eu nem uso o Instagram, mas convidem-me, pá, não faço a mínima ideia. Eu acho que tenho 30 e tal convites pendentes. A Cleo. Ah, pois, claro. A Cleo é mais gira do que eu, isso é verdade. Tu és um gajo esperto, Photoshop. Isso és. Bom, então como é que é? Curtiste as tartarugas ninjas, Photoshopper? Ou não? Um amante de retro gaming, tá? Um deles deve ser meu.
Ah, Duca, nem já aceitei, acho eu o teu. Pois. Acho eu. É raríssimo ir ao Instagram. Raríssimo. Sempre atenta. Always atenta. Com o seu capuchinho. Capuchinho azul. Ele é azul, não é? Jesus, mocada. Holy shit. Eu sou quem? What do you think I'm turning to you guys? Ah, ok, muito mais cedo. Photoshop, muito mais cedo. Mas eu gostava de ter o teu Instagram só para te ver, já que eu não te vejo na câmera. Looks like they did. We're trying to defend ourselves. Aí é o Levi. Photoshopper é o Levi. Eu curtia ver o Photoshopper. Boa, boas coisas. Joel, give me a hand with this. Levi Dias. Oh my god. Só com esse nome até me tremem as pernas, meus chapas. Bom, é para ir para aqui? Vamos embora. Tu és quem? O Hadouken é o Ryu, o irmão do Ken. Não é irmão. É o amigo do Ken. My name is Levish. Levy D. Oh my. Photoshop. Nice slogan, man. How you holding up? I'll live. My name is Levy. Levy Diaz. Eu sou o Hadouken. Haha. A nada. Eu sou o Chevy. Hold up. Soldiers. That's the way out. The door under the bridge. I ain't a big fan of these odds. We can sneak by them, even though I know that's not your style. We'll see how it goes. É Levi. Pá, mas agora estou interessado a ver aí o Levi Dias. We need to get to that door. We need to get to... easy. With Levi Dias, everything is easy, my friend. Mas o teu também, eu também já tenho. E do Levis também. Shhh. Eu sou gordinho, não sou leve. Ela. Então temos que ir àquela porta e vamos subir aí. Vamos embora. A gente quer é fruta. Damn. Pai, eu queria lhe dar com um tijolo na cabeça. Isso é que eu queria, amigos. Por aqui. Um já foste. Para o Chevy. Ah, ok. Never mind. Não, eu o Hadouken já aceitei. A Cleópatra, não sei. Faço a mínima ideia. Tens aí algum comando com o meu Instagram, Hadouken? Eu sou fortíssimo no Instagram. Shit. Nem sei como é que ele não me viu. Nem sei como é que ele não me viu. Este gajo anda a dormir, irmão. Good. Well done. Falta um. Segue o Chamo no Instagram. Amazing. Pá, quem tem moderadores destes, pá. Vou chegar. Chupa Geraldo. Chupa Geraldo. Não é hipótese. Estes gajos são três, meu. Aquilo está ali. Aquilo está ali. Impossível, meu. 1, 2, 3, como é que eu vou fazer isto? O outro já foi para trás. Silvia Santos, já enviei pedido. Oh! Cá ver, olha. Pedro Chebi Gonçalves. Jesus. Já tenho um coração. Pedidos para aprovar. 10. Jesus. Já está. Confirmar, confirmar, confirmar,
confirmar. Correias God. Hadouken, confirmar. Miraflores, o que é isto? Miraflores, site oficial, para que é que é isto? Diogo Silva, o Sonic, o Django, o Marques, não tenho o Levis, aquele que eu mais estou ansioso é pro Levis. My name is Levis, Levi Dias. Pai, eu queria. Como é que eu vou fazer isto, meu? Ah, o gajo estava ali. Dou-lhe já, dou-lhe já. Feito, meu puto. 14 balas. Qual cãozinho? Tenho lá o quê? Chupa xerote. Mais nada. Desapontado. Espera aí, deixa que eu ver. Mandaste para mim? Fornics, aqui o Levi Dias está tudo fit, meu. Da Levi Dias. Onde é que está? Não sou tesa. Tudo fit, puto. Estavas a fazer peitaço ao Photoshop. Eu queria agora. O Photoshop estava a fazer peitaço. O PTzinho não tens. As pessoas só veem o que eu deixo ver. Ah, ok. Ok, ok, ok. O Photoshop estava a fazer peitaço, a malta. Isso é tudo foto. Safado. É mesmo. Tudo Photoshopper. Bora, malta. Oh, sou Photoshopper. Por acaso, o senhor que é amante de retro gaming como eu, já teve a oportunidade de ver o vídeo do Chubby Tartarugas Ninja. Full game, Game Boy. Competiste durante 2 anos o quê, amigo? A comer croquetes? Ainda não viste o vídeo, levas-te ao tono rabo. Vejo amanhã. Por que não agora, meu amigo? Abres em segundo plano. Precisa sempre da tua mais honesta opinião. Competias o quê? Lançamento do dardo? The hell are we smuggling? I'll show you. Men's fitness. Oh my god. No bingo. Quem é que eu opto? Competir aqui no bingo. Ai.
Oh, give me a hand with this. Ui. Então, o que é que se passa? Oh, não. You don't have... The fuck away from her! Let her go. You're recruiting kind of young, aren't you? She's not one of mine. Shit. Shit. Oh, shit. What happened? Don't worry, this is fixable. I got his help. But I can't come with you. Well, then I'm staying. Ellie, we won't get another shot at this. Hey, we're smuggling her? There's a crew of Fireflies that'll meet you at the Capitol building. That's not exactly close. You're capable. You hand her off, come back, the weapons are yours. Double what Robert sold me. Speaking of which, where are they? Back in our camp. We're not smuggling shit until I see them. You'll follow me. You can verify the weapons. I can get patched up. But she's not crossing to that part of town. I want Joel to watch over her. Whoa, I don't think that's the best idea. Ellie. Oh, shit. How do you know them? I was close with his brother Tommy. Said if I was ever in a jam, I could rely on him. Já viste o vídeo e comentaste só, Pedro. O que é que achou do vídeo, meu amigo? O vídeo, o som do jogo está um bocado mais alto do que a voz. Um errezinho. Que não volta a acontecer. Just cargo, Joel. No more talking. You'll be fine. Só posso ver amanhã. Eu estou no telemóvel em 4G no trabalho. Ver em segundo plano não é solução. Photoshop, você é o maior, meu amigo. 4G no work. Stay close. Estás a competir neste precisamente no Men's Fitness, no trabalho? Up and down, up and down, up and down. Tu ainda és novinho, Photoshop? Tens que ir 24? Não. Bom, malta, vamos embora. Já estamos quase a acabar o jogo. Só com estes socos, arrebento com isto tudo. Já arrebentei com a máquina dos roboçados e tudo. Vamos ver? Estou a comer bolachas de milho, Jesus. Tens 26. Um bebê. Tão velho e tão longe da reforma. É verdade. Qual reforma? Tens maluco. Reforma. Nem eu, quanto mais tu. Fire quê? O que é isto? Okay. Bom, então agora vamos para onde? É engraçado que isto não tem mapa, não tem. Não tem sítio para onde. Como é que nós temos que ir? O vídeo está muito fixe. Muito obrigado, Sr. Pedro. Há ali duas situações que vou ter que retificar. Uma é o som. E outra, pensava que tinha cortado a parte que eu perdi, porque eu perdi duas vezes. Perdi duas vezes. Não, perdi uma vez. Com o Leonardo. E depois passei para o Rafael, Miguel Ângelo, salvo erro. E eu pensava que tinha ido cortado essa parte. E não cortei. Mas pronto, faz os jogos da minha infância, amigo. É verdade. Para mim é os jogos que eu me... Que os sentimentos ficam à flor da pele. Já sabem, malta. Tenham sempre bons sentimentos. Pá, isto é para ir para onde? Attention. Harboring or aiding wanted criminals is punishable by death. Do not place yourself at risk. Report any suspicious activity. Pá. Isto é que me faz um bocado de confusão. Não há aqui um mapazinho, uma indicação para onde é que temos que ir e... Ok, para aqui? Não. Está fechado. Aqui também não. Esta está boa.
Deve ser lá para baixo, ou pode. Down here. We'll keep up. Attention. Harboring or aiding one criminal. Where are we going? Cella. Up there. That'll get us to the north tunnel. How are we supposed to reach that? Just give me a minute. Ora, puxa. Ora. Então, rápido. You ever smuggle a kid before? No, that's a first. Está fixe este jogo, malta. What's the deal with you and Marlene anyway? Está a giro, sim, senhor. I don't know. She's my friend, I guess. Your friend, huh? You're friends with the leader of the Fireflies. What are you, like, 12? She knew my mom, and she's been looking after me. And I'm 14, not that that has anything to do with anything. Eu também tenho 14, malta. Where are anyone's parents? They've been gone a long, long time. So instead of just staying in school, you decide to run up and join the Fireflies, is that it? Look, I'm not supposed to tell you why you're smuggling me, if that's what you're getting at. You don't know the best thing about my job. I don't gotta know why. To be honest with you, I give two shits what you're up to. Well, great. Good. Estás a ser bocadinho bruto com a menina. És novinho, pois show, Photoshop. Muito novinho. Ainda não vejo logo pela barba. Bom, maltinha, para quem não viu desde inícios, depois vou fazer aqui um grande upload para o YouTube desta live, ok? Vai ser o primeiro episódio Last of Us. Ok, malta? Vamos descansar um bocadinho. What are you doing? Killing time. Well, what am I supposed to do? I am sure you will figure that out. Sim, sim. Sentei. Silvia. Your watch is broken. Sentei, sim, senhor. Como é que se vê? Silvia, né? Silvia Santos, não é? You mumble in your sleep. I hate bad dreams. Yeah, me too. Eu agora não sei como é que se vê. Como é que se vê isto? Ainda estou a ver aqui o Photoshop, a capeta-se de fora. I've never been this close. It's the outside. Look how dark it is. Can't be any worse out there. Eu só tenho 5 fotos. Can it? What on earth do the Fireflies want with you? Hey. Sorry to não recebestes? Manda-me outra vez até o convite. Eu aceitei, Silvia. She'll make it. Silvia. I saw the merchandise. It's a lot. Wanna do this? Yeah. Let's go. Mm-hmm.
Silvia Santos 8, é isso? Estava fora de forma nessa foto. Foi em Peniche. Eu as fotos de fora não mostro para o pessoal. Não se apaixone. Tu és um convencido do cacete, ó puto. Levas-te ao tom no rabo. Acho que é um pouco estranho que eles nos façam fazer smuggling. Não estavas em forma, pô. Bem estimado, nunca fumei. Eu também nunca fumei, mano. Também nunca fumei, mano. Ora bem. Vamos embora. Ah, tem aqui uma entradazinha. Pá, gosto muito desta lanterna. Está muito, muito bem feita, meu. Está espetacular esta lanterna, pá. Está muito fixe esta lanterna. E a iluminação aqui está muito giro. Está muito melhor do que o 10 agora. Já aceitei. Mas não me apareceu o pedido. Então. Temos aqui um gerador. O que é isto? Da Chubby, meu. Não me apareceu notificação. Tive de ir manualmente. Autonomia aceitar. Bug, sei lá. Não sei, sabes que eu sou uma pessoa também muito, muito difícil. Eu sou e o Photoshop. Eu não mostro as fotos que eu estou em forma para as pessoas não se apaixonarem. Que da Photoshop era até caem que nem tortos. Estou a ler a revista Auto Express UK no tablet. Sim, sim. Some bigwig's daughter or something? Something like that. Something like that. How long is this all gonna take? Bem jogado, meu puto. Everything goes as planned, we should get you to them in a few hours. Ellie, once we get out there, I need you to follow our lead and stay close. Yeah, of course. Pá, esta miúda parece mesmo a nossa filha. Temos que ir por ali. Não há aqui nada. É mesmo assim, Shubi. Shubi, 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 Shubi. Meus amigos, estou mesmo a ficar estouradíssimo. Vamos aqui fazer. Epá, isto está giro. Estes túneis têm sentimentos. Estes túneis. Ora! O Pedro só se ri. Vamos. Hold up. There's a patrol up ahead. Isto vai sempre gravando, não vai, malta? Isto não é preciso fazer os checkpoints, isto vai sempre gravando, não é? Come on, kid. Digo eu. Novo Ferrari 400. Pista custa apenas. Isso é uma semana do teu trabalho, ao Photoshop. 250.765 euros. Faz um bocadinho de confusão. Isto não tem cenas para procurar aqui um mapa. Não tem lootzinho, balas. Deve ser irmão do Rico Fazeres. Quem? Deves ser irmão de quem? Eu? Pá. É mais uma vida. Tu estás a dizer... Estás a perguntar... Sinto, eu não sou irmão do Rico Fazer, eu sou muito mais bonito que o Rico Fazer, ó Cleópatra. Tu não me digas, não digas uma coisa dessas, que eu fico já triste, vou-me mandar para o chão a chorar. Eixi, o gajo não. Move. Ah, tu és um pinguim do Rico, ok. Scan him, I'll call it in. Put your hands on your head. This is Ramirez at Sector 12, requesting pick up the three stragglers. Understood. Look the other way. And to make this worth your while. Shut up. O Rick é um gajo espetacular.
É o número 1, número 1. Mas houve aí malta que já... Já me disseram que eu tenho mais jeito que o Rick. E eu fiquei assim. Vocês estão doentes, rapaz. Estão doentes. Pumba. I thought we were just gonna hold him up or something. Oh shit. Look. Jesus Christ. Marlene set us up? Uh-oh. Why the hell are we smuggling an infected girl? I'm not infected. No? I was just lying. I can explain. You better explain fast. Look at this. I don't care how you got infected. It's 3 weeks old. No, everyone turns within 2 days, so you stop bullshitting. It's 3 weeks. I swear. Why would she set you up? O carro mais feio da BMW custa 34 mil. I ain't buying it. Ah, pô. O BMW paga-se, meu. BMW paga-se. Run! Go! Go! Move! Holy shit! Follow me. Os feitos ao bife. Vamos feitos ao bife. Agora sim. When I give you the signal, we run. Signal. Run. Now, run. Go, go! Ah! Oh, yes. Para onde é que é para ir? Para onde é que é para ir, meus chapas? I give you the signal, we run. Signal, run. Para a esquerda. Para a esquerda, pronto. Então eu fui para a esquerda. Now, run. Go, go! Sprint. You ready? Sure. Yeah. God damn it. They're everywhere. Que grande túnel, meu. Soldiers, right there. I see him, I see him. They must have gotten through. Check the trenches. Come on, Nick. Visuals on the target. É lixado, não. Posto em frente, não tentes botar a foge só. Caramba, tens de ter calma comigo, não. Não é para aqui?
Конечно. Como é que é, Fox? Está tudo bem ou não? E só dar um suporte e abraço até à saga do Alcides. Espetacular. Grande Fox. Malta, quem não conheceria o Fox? E um amigo meu, streamer também daí da família do Chubby. Passa aí no canal do Fox. Vamos ajudar aí o rapaz a chegar aos 100. Aos 100 ou aos 200, já nem sei. Ou aos 300, ou aos 400, ou aos 700 mil. Grande Fox. Boa petaça. Amigos, não faço a mínima ideia para onde é que ir, mas acho que é para aqui ou não. Eu ouço ele lá. Ora, eu vou morrer. Eu estou completamente perdido. Anda, Duken, pá. É para aqui, pronto. Ai ai ai, muitíssimo grato, malta. Tranquilo, amigo, tranquilo. Ai, não tenho, ainda por cima não tenho. Já não tenho medkits. Ah, certo. Está comigo. É como vou safar disto. Thanks for the tip, gamer. Thanks for the tip. Thank you. We'll see. I hear him up ahead. You got this. I am. I will, I will. Now we have to go where? Ah, okay. Fuck these guys. Or. A ver que não. Falta um. Hey gamer, if you don't know the Calliope, this she's my friend. She's a streamer. Can you pass and give her a follow, please? She's a very kind person. Okay, gamer. Ah, fui eu que já tinha chegado. Fui eu que eu ouvi. Tenho o nome de Deus, parabéns.
Yeah. I need medkits. Cinch 700. Oh my god. This is not the way. No? Ice here. Okay. Tá feito. Yeah! Grande Aventura, como é que é, meu amigo? Quem é que não conhece o Ventura? Ventura faz 30 também. Passa aí no canal do Ventura. Aperta aí no coração, meus amigos. Vai uma Santos. Vai, pois. Torresmos é que não. Mas vai uma Santos. Shit. We have no chance. Now I'm done. Grande Aventura, como é que é, meu amigo? Não. Phonics smell. God damn. Nice and quiet. Hey, go around. Anda, Ventura, pá. Aperta aí no coração. Shit. Oh my god. This is not easy. Damn. Pera. Shit. Yeah.
This is the way, yeah? What the fuck? We are in trouble, guys. We are in deep, deep trouble. Right. Stay close. At least we're out of the rain. How's it look? I think we can squeeze through here. Squeeze? Break off pursuit and report back to Sector 11. Come on, Nick. I don't think they see us. We are in big trouble. Stay in the shadows. Aqui nada para apanhar, meu. Are we safe? No. They're still around. Look, take a moment to get your breath. Joel, see if there's anything we can use in here. Sure thing, boss. Tem 4 balas, meu. 4. Aqui não há mais nada? Não. Boa, maltinha. Aqui o Chubby vai ter que ir descansar. Vamos ficar por aqui. Aqui o caminho é por aqui. Espero eu que isto grave automaticamente, né? Espero eu. Espero eu que isto grave automaticamente. E também que está a ficar. Pois, está a ficar na hora, a Duca. Bom, vamos ficar por aqui, maltinha. Vamos fazer um grande raid. Ah! Vamos ver o que é que está aí online. O que é que está aí online? O que é que está aí online a fazer umas grandes. Streams, pé. Matinha está a fazer, o Nelson está a fazer, o Pips está a fazer, o Fox está a fazer, o Alaruco está a fazer, Jesus Maria, o Barba está a fazer, Jesus.
Kung Katana. Kung Katana. Nem sei para onde é que o medo virar, amigos. Vamos para o Barbas. Ok, malta. Já sabem, quem não for seguidor do Barbas, é a favor fazer o respectivo follow. Está bem, meus amigos? Pode ser fazer um ganda follow ao Barbas, que ele já está a chegar aos 200. Combinado? Bom, nós vemo-nos amanhã. Queria ver se fazia um bocadinho de live antes de ir trabalhar. Está bem? Vai ser um vídeo de retro game amanhã também de manhã. E um bocadinho de live. Não sei se este jogo, se o Days Gone, temos que passar o Days Gone, ok? Senhora Dona Silvia, Hadouken, Gamer, thank you for your company, mate. See you tomorrow. Cleópatra e a malta toda aí, grande abraço a todos, muito obrigado aí pela vossa companhia. Vamos descansar, que o Chubby vai descansar, que já está muito cansadinho. Cumprimentos, já sabem, tenham sempre bons sentimentos. Bons sentimentos, meus amigos. Vamos ao Barbas, vamos ao Barbas. Posso servir esta? Vá lá cá. Mas a sopa não tem nada? O prato, dá-me tá um prato vazio. Toma, vai lá. Vá, corta as castanhas, faz a sopa. E tu tão depressa chamas isto de castanhas como chamas cebola. É o que falo. Corta aí uma castanha. Dá cá. É um prato, eu preciso de um prato. Mas tu não pares! Está a dormir. Toma, está aí um prato. Ai caraças, fogo, vai lá servir o prato dos cogumelos, vai lá. Vá, bora. Corta cogumelos. Olha, não chega aí essa panela. Então, já não deu. Não tem game. Oh, Chubby, eu nem revi. Olha, Chubby, desculpa. Hadouken, olá. Chubby, muito obrigado pelo raio. Aí, depois foi o...
Ah, e tudo começou com estes números com o raio da Rita Da Miquinhas. Rita, Sim, sim. a Rita é que fez um raio. Então Graças vá. ao Nuno, né? A gente vai fazer esta coisa e depois. Pessoal, olha. É tudo malta da Vodafone. Olha, então eu vou fazer este só por causa que o Chubby fez um raid para o Chubby e para o pessoal que foi com ele. A gente vai jogar aqui um, porque eu era o último aquele. Mas já, a gente vai tentar ganhar aqui uma estrela a mais neste. Outra vez este? Chubby, este é para ti, hein? Vai, Yeah, xixi. tô aqui. Vá, anda lá. Pois eu tenho que vou reiniciar a stream e depois vou jogar um bocadinho Apex com o Rock. Apex tão bom. Vá, então aqui é.